Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, no céu azul de estrelas pontilhado, o teu poder mostrando a criação. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu. Ao contemplar a grande natureza, rios e mares, florestas e animais, a sinfonia de pássaros cantando, tantas belezas o Senhor nos deu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu. Pensar em teu amor grandioso, ao enviar teu Filho Salvador, crucificado ele deu a vida, derramou sangue pra nos libertar. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu. Jesus vier em glória, e ao lar celeste então nos transportar, te amarei por sempre eternamente. Quão grande és tu, meu Deus, hei de cantar. Então minha Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Pare um pouco agora com tudo o que você estiver fazendo e reflita. Escolhemos de quem queremos ser amigos. Escolhemos quem será convidado à nossa casa. E geralmente escolhemos quais as pessoas que achamos especiais. E então nós discriminamos as demais.
Deus, porém, tem compaixão de todos. Deus ama a todos. Ele te ama também. Ele é o Deus do pobre, do rico, do branco, do negro, do jovem, do idoso, do bonito. Deus é o Deus de todos. Todos somos filhos de Deus. Nós é que com facilidade nos deixamos levar pelas aparências. Deus não vê as aparências, Ele vê a essência. Deus que te fez assim, por isso Ele te ama do jeitinho que você é. Ele criou cada um de nós modelando em suas mãos como um vaso, com muito carinho, com muito cuidado. Lembre-se sempre disso. Por isso o Padre Alessandro reza por você agora. Por todos aqueles que sofrem de solidão. Que vivem rodeados de pessoas, mas que se sentem sozinhas, isoladas, abandonadas. Senhor Jesus Cristo, que a Tua paz esteja com este Teu filho e com esta Tua filha que neste momento sofrem por se sentirem sozinhos. Dê a Tua paz, a Tua esperança para os que sofrem o abandono, a indiferença e a solidão. E cura, Senhor, cura principalmente os que sofrem por causa dos vícios que a solidão traz para suas vidas. Senhor Jesus Cristo, vai. Vai e cura onde dói. Cura onde nós não podemos ir, aonde médico nenhum consegue alcançar. Mas o Senhor é o médico dos médicos. E o Senhor tudo pode. E tudo podemos no Senhor que nos fortalece. Entra no mais profundo do nosso ser e cura as nossas feridas hoje. E que estes teus filhos descubram no próximo o teu amor, a tua bondade, a tua misericórdia e a tua companhia. Deus te abençoe em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.